aquele hotel amaldiçoado lá, Vamos aí. com aquela alma assombrando lá, velho, vagando por lá. E aí, Drake? E aí, E aí, Jess? E aí, Gaúcho? Beleza? e aí? Como E é aí, que tão? GL? Chique, Gaúcho? Chique, Então, chique, mano. mano, ó. E aí, vocês estão no cagote até hoje? Daquele hotel lá? Mas não, Que nada, então. aquilo já passou, Mas velho. já passou, mano. Lá já Aquela. passou um batido aqui lá, hein? Ainda Mano, bem, já. cara. Nunca mais volto lá também, não. Vi Aquilo lá não dá pra matar, maninho. não. Tem uns tiros nele e Ah. não atravessava a bala, cara. Na Ah, o cara moral. ficava invisível, mano. Tava tirando com nós. Então, só que eu tenho uma notícia boa pra vocês aí. Fresquinha, hein? Fala aí, fala Fala aí. aí. Tem uma outra lenda aí, cara. Vocês querem ir atrás? Fala outra Ah, lenda aí. lógico, Mas mano. vamos atrás Não então. pegue, mas fala. Opa, É o opa. quê? Quem tá buzinando aí? Eita, Escutaram? mano. Tô escutando. Pode ir Olha lá, falando? chegando ali, ó. Tá Tá chegando. chegando? Tá não. Acho que é Tá não. só o pessoal buzinando É, mano. pros animais, né? Não, tranquilo. Já tô assustado antes de falar a lenda pra vocês. Mas eu vou falar aqui a lenda pra vocês, né, Fala Drake? aí. Fala Então, aí. olha lá, ó. Tá A vindo um outra carro lenda. lá, ó. É, agora é. Olha lá. Agora Oxi. é. Esse daí eu conheço. Isso A daí também é a baitola da minha, mano. minha. E aí, Aí, ó? cheguei aí na E aí? contenção aí. E aí, mano? Pode E pá? aí, ó? Bom Chega aí, demais, velho. Tava falando rapaziada. com os. Tá a fim de caçar umas lendas hoje ou não? É claro, pô. Vim aqui pra isso, rapaz. Tá me Então vamos se tirando. reunir no galpão aqui. Chega aqui, rapaziada. Vamos, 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 vamos. Vamos lá. Bora. Ó, Aqui, ó. negócio é o seguinte. A Fala aí. lenda de hoje é numa fazenda abandonada, cara. Onde tinha uma menina que morava lá. O que É? acontecia? A mãe dela judiava tanto dela, cara. Tanto dela. Diz que um dia a menina se revoltou, matou a mãe e acabou se matando logo em seguida. Entendeu? E essa Ixi. menina tinha uma doença, cara, que ela nunca crescia. Não sei se você já soube dessa doença, cara. Eu não Já, sei falar o nome já, já. certinho. Anã, anã. Acho que deve ser essa porra aí mesmo. Esse bagulho aí mesmo. Aí o que acontece? Entendi. Ela não crescia, velho. Então diz que a alma dela fica vagando por essa fazenda. Diz que quem entra lá nesse. No, acabou de entrar lá naquele terreno lá, fi, sai Morre. correndo 3 léguas. Não volta Ah. nunca mais. Vamos Diz lá que a então. aparição. Diz que, então, mas deixa eu terminar aqui. Diz que a aparição é mais de noite que aparece normalmente. Da alma dela vagando Aham. lá. A Uhum. É, mas gente tá tem que ir lá pra anoitecendo conferir. já, mano. Vamos lá ver se a gente consegue Vamos ver lá, essa vamos alma aí, lá. né, vagando. Eu já vim, foi trajado aqui, ó, minha roupa especial pra esse tipo de ocasião aí, né, É rapaziada? bom Vocês que sua estão roupa ligados, né? já ilumina todo o local, né? É. Porque é o seguinte, a gente vai ter que combinar certinho, ó. Todo mundo junto, ok? Sempre, como sempre. Todo Sim, mundo sim. junto. Quem que vai seguir no pelotão? Quem vai comandar o pelotão aí? Quem que Vai você você acha mesmo, melhor? Jess. Pode ser eu mesmo? Você mesmo. É. Tá bom, tá de acordo, Ian? Você que De conhece. acordo, claro, pô. Então Tamo aí. vamos então. Eu vou com a Fiat Toro dirigindo, depois na hora de voltar, só Deus sabe quem vai voltar dirigindo aí, porque na hora do susto, filho. Entendi. Pois é, pô. Só não deixa pra trás aí, Mas hoje a gente vai tentar hein? É, caçar, vamos velho. Vai tentar. tentar matar, mas não sei Sim. não, se porque se for uma alma mesmo vagando, a Não, é, gente vai pô, tirar isso a limpo. A gente a vai ter que gente tem checar isso a que. limpo. Hein, pô, hein, a gente tem que começar a matar essas almas aí, pô. Começar a tirar desse nosso mundo aqui, né? Porque não pode deixar assim, não. Tem Vamos, não, vamos, tá cara. na hora de A gente tem que começar criar uma cúpula pegar uma. pra adicionar essas almas. Entendeu? Mas se a É, gente tirar armazenar. desse mundo, sabe o que a gente tem que Exorcizar. descobrir? A gente tem que Oi. descobrir algo que acabe com essas criaturas. A gente tem bala de normal aqui, a gente tem que descobrir uma outra bala própria pra essas coisas, alguma É, coisa uma bala sobrenatural. especial aí, Sal pô. grosso É, mas tem, hoje a já, gente sal vai grosso dá com o que a também, gente só tem. Com o susto. que a gente tem. Ah, E o que a o gente Drake tem tem. na bagagem também. Mas vamos ver se não der Aham. certo. Que é coisa a gente volta naquele hotel, volta pra matar aquele lobisomem e volta tudo quanto é lugar que a gente for, cara. Sim, sim, Leva sim, o sim. Pode equipamento pá. apropriado, entendeu? Sim. Mas vamos. Vou dar uma pesquisada. Daí eu Isso, vejo mano. se eu consigo desenvolver uma bala que seja possível para acabar com essas criaturas, sabe? Não, Pá. tranquilo. E Aí a até gente mesmo vai. uma cúpula para Mas adicionar as almas dele e armazenar, entendeu? hoje vocês estão motivados? Estão encorajados pra Tamo, encarar isso tamo. daí? A cara É limpa, claro, velho. pô. Todos os Tamo materiais pra caramba, específicos. só Então vir. demorou, Claro. então vamos lá, mano. Vamos. Vamos embora. Bora. Vambora, caçadores. Bora, Bora. bora. Vamos nessa. Vambora. Tá E aí, todo mundo aí? vocês vão querer que eu vou ir com vocês aí ou Não, eu vou calma voltar? aí. Pode vir, pode vir. Vambora então. Vou deixar o meu parado aqui. Coloca o teu dentro do galpão ali, ó. Não, deixa aí mesmo, pô. Dá Pode nada deixar não. aí, pode deixar. Tranca Ninguém ele mexe, então. não. Pera aí, vou fazer o seguinte. Eu vou parar É. aqui, ó, geral ativo o GPS aí, pra gente não se perder na mata. Que o local é dentro da mata, é complicado de achar e Sim. complicado de sair. Ah, Ok? beleza, Beleza, Vou ativar aqui, vamos, cara. ativa aí. Nossa, e a Falou, luz bora, forte bora. daquele carro ali, mano. Que é Pô, cheio tá de animal, muita. hein? Sem constar que hoje tá muita neblina pra ajudar, hein? Que o Tá, clima mano. tá como Tá hoje pra gente? tenso. Tá daquele Bom, o bagulho jeito, né? tá daquele Favorável. jeito mesmo, tio. Né, pelo amor, cara. É pra cagar nas calças mesmo. A fazenda é aqui próximo, hein? É aqui próximo do galpão onde a Aqui gente tava próximo? mesmo.
Muito próximo. Ó, esse indivíduo tá indo pra lá, eu acho, hein? Aí na frente. Será? Será, assim, cara? Que é meio suspeito mesmo, né? Vixe, estranho, tá meio suspeito. É aqui nessa fazenda? Tô o clima aqui já. É nessa fazenda aqui. Entra aí, aqui, ó, ó. Olha aqui o calmo querendo morrer aqui, logo na entrada. Logo na entrada. Tô parando. Tô falando pra vocês, velho. Olha aqui o bagulho redemoinho aí. Redemoinho ali, velho. A luz piscando, mano. É louco, velho. A luz do carro piscando. Ai, ai, olha. Tá parando, velho. Oxi. Caralho, eita. Bota. Eita, nós. Nossa, que casa assim. Caramba, é ali, velho. É nessa casa aí? Ô, toca no mato aí, mano. Vamos de a pé. Vamos, vou encostar aqui, ó. Vou deixa virada aqui pra sair desse carro. Pra gente ia dar fuga aqui, filho. Você acha que eu sou tonto? Vai. Certo, velho. Ixi, apagou o farol sozinho, cara. Na moral. Deixa eu desativar o GPS aqui. Também vou. Vamos desativar o GPS aqui. Vamos. Então, nossa, caraca, apagou todas as luzes, vocês repararam? Eita, mano. Tá a luz da arma agora, hein? Já e ainda tá falhando a minha luz tá falhando. Já sentiram a nossa presença aqui, hein? Sim, ah, sei não, hein? Oi, vem todo mundo junto, hein? Ó, é, aqui, vamos todo mundo junto. Vamos todo mundo junto, ó. Vou puxar o pelotão aqui. Vamos... É nessa casa aí, ó. Vai com a luz apagada por enquanto, mano. Vai com a luz apagada, exatamente. Ai, caramba! Vocês viram aquilo? Puta não, merda! Um telhado no lá, teto, pô, no teto, mano. Não, eu não vi. Eita! Apareceu isso! Acende a lanterna. Que é aquilo? Não tô vendo nada, não, pô. Eita. Caramba, foi no teto, cara. Cuidado aqui com a janela, velho. Caramba, mano. Vai na janela, mira na muito janela. Abandonado, tá escuro, véi, pra caramba, mano. Tá escuro, vamos entrar. Eu vou puxar o bonde aqui. Puxar. Vem aqui, caçadores. Clã, vem aqui. Vamos lá. Vamos. Eu vou puxar no 3, hein. Puxa. 1, 2, 3. Entra já. Vai, vai. Entra mirado, vem. Já vai. Ah, travando aí. Cara, que é isso aqui? Ah, aqui, menina. A menininha. Tá, não, porra, não, é a menina, mano. Nossa. Cadê vocês, mano? Olha o barulho. Escuta. Caraca. Caramba. Ela tava vindo aqui, não tava? Tava. Ah, aqui! Eita, aqui! Porra! Eita, mano! Cuidado! Atira! Ela tá corre, com uma faca! Mano, ela tava com uma faca, mano! Ela tá com uma faca! Vem aqui, ó, tem um porão aqui! Aonde? Aqui, ó, vem aqui comigo! Mano, cuidado! Devagar, é um por um! Caraca! Eita, o barulho! Tá escuro demais. Quebraram o vidro, mano! Quebraram o vidro da casa, mano, aí. Vai mirando, mano. Vamos no porão. Mirada aqui. Não tem nada no porão aqui, não. Tá tranquilo. Ia. Não, pô. Ah. O Ia tá até sem fala, mano. Fica de boa. O Ia tá travado. Não, pô. Tá fazendo barulho. Às vezes ele tá fora dele, né? Fora de si, sei lá. Fora de si. Que é isso? Pô, mano. Que é isso daqui? Alguma coisa química, antiga, tá ligado? De química, cara. Que bagulho. Mano, aqui no porão ela não tá, mano. Não tá mesmo. Ainda bem, né, cara? Ah, tá tranquilo, praga. Casinha tranquila. Mano, acho que eu vou... Vamos me mudar pra cá, mano, acho. Morar com essa menina aí. Vamos subir com calma aí, velho. Vai na cautela, Na manha, velho. Tá olha ali na porta! Eita, mano, que bicho feio, cara! Caramba! Que feio! Atira! Atira, esse é o sangue, mas não aconteceu nada, velho! Caraca, mano! Mano, eu rasguei o sofá, mano, com o tiro aqui, mano! Caraca, o sangue mano. Dela, mano, não pisa em cima do sangue, mano! Não pisa em cima, você sabe que essa porcaria passa pra você, vai saber. Vai clareando aí pra mim aí, galera. Só tô observando aqui o local, velho. Tô clareando. Yes! Oi, mano. Oi, né? Tá escutando aqui, no rádio? Tamo sim. Tá aqui na frente, onde a você tá? A porta fechou aqui sozinho! Ah, ai, mano, meu Deus do céu! Meu Deus! Olha ela aqui, cara! Ai, mano! Caraca, velho! Nossa, atirei e saiu assim! O Ian, mano! Olha lá! Nossa! O Ian, tô pegando! Meu Deus, Ian! Atira! Porra, Ian! Cuidado pra não acertar ele! Não acerta ele! Caramba, mano! Você acertou ele! Olha lá, negócio, velho! Olha ela, mano! Mano, ela tá sumindo, mano! Vamos dar o fora daqui, mano! Vamos dar o fora, mano! Caraca, isso, mano. Rapaziada, o que aconteceu aqui, pô? O que aconteceu? Mano. Na sua perna, velho. Caramba, velho. Foi mano, possível, vamos dar o fora daqui, piazada. Você é louco, velho. Vambora. Mano, vambora. Corre, velho. Vambora dessa vamos casa. Um mano, olha a luz, olha a luz. Aqui. A luz tá mano, piscando, mano. A luz da lanterna minha tá falhando, velho. Sem estar. Onde é a saída? Aqui. Mano, eu tô aqui fora, mano. Olha lá atrás, ó. Aqui, ó. Onde que é a saída? Aqui, ó, a saída. Mano, o clima tá muito ruim, mano. Isso é, tô na sala aqui, gente. Cadê você, mano? Vocês não estão me achando? Aqui, saí.
Caramba, eu tô sozinho aqui, velho. Vocês é louco? Sai, cadê sai. Você? Sai, sai aqui na porta da frente. Vocês eu também, fundo? Eu também, também. Eu tô sozinho. Mano, tô sozinho, vem... tô lá no fundo. Ô, Gaúcho, cadê seu chapéu, cara? Meu chapéu, mano, ela. Não. Mano, ela me bateu, mano. Ela tirou meu chapéu, mano. Aí, aí fora, pô, tá aqui fora. Cadê? Cadê? Aí, ó, fora aí, pô. Caralho. Sumiu! Mano, vamos pegar o vamos carro embora, lá, mano. Vai, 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 vai. Cadê o carro? Ali, ó. Vai no galpão ali. Cadê o vamos carro, mano? Olha ele em cima do telhado, pô. Lá em cima do telhado. Cadê? Ah, lá. Ali, sumiu. Filha da mano, mãe. Vem, entra dentro desse galpão, mano. Lá, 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 lá. Caramba, velho. Mano, eu vou tentar vamos achar o carro, galpão. Galera. Vem aqui no galpão, vai, acha o carro lá. Olha ela. Ela aqui, ela aqui. Ela aqui. Atira, atira. Vai, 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 vai. Jesse, levanta, pô, levanta. Cadê ela? Caramba, velho. Vou tentar achar o carro. Cadê aqui, ela, mano? Mano. Acho que foi pro mato aqui, ó. Vem aqui pro mato. Aqui de baixo, vamos ó. Acabar, aqui, vamos ó. Acabar aqui, com ó. Essa praga. Acho que ela veio aqui, velho, ó. Entrou? Aqui é um bueiro. Calma aí, galera. Eu tô entrou tentando. Aqui. Eu vou pegar o carro aqui, tu indo aí, mano. Ah, olha aqui! Olha aqui! Atira! Caramba, cadê? Velho. Cadê? Sumiu. Sumiu. Porra! Que bagulho é esse, velho? Mano, sei lá, mano. Parece uma boneca, mano, o bagulho. Eu já tô olha sem aí, bala. Em cima da ponte, ah, tira, tira, eu tô sem bala. Cadê vocês, mano? Filha da aqui, mãe, aqui. Vai, vai, aí, entra no aqui, carro, mano. Vambora, vambora. Vambora, vambora. Bora, vambora. Bora, bora, bora. Entrou, entrou? É louco. Entrou, eu, todo pô, mundo? Eu, pô, calma, tá calma, William, não vamos deixar o cara não, velho. Vai, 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 vai. Bora, bora, bora. Eita, atropelei ela, mano. Nossa, atropelou ela, velho. Vaza, Luiz, vaza. Tá, pega, vai, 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 atropelei, mano. Vou arrebentar essa cerca, mano. Vai, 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 vai. Vai, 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 vai. Mano, aqui é contramão, mano. É contramão, vai aí, outra pista. Vai, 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 mano. Caramba, velho. Mano, meu coração, mano. Filha do Chuck, mano. Mano, vamos parar aqui, mano. Pra nós relaxar aqui, mano. Vamos, vamos. Eita, ela ali, mano. Tá perseguindo. Meu Deus, mano. Eu acho que eu bati nela, ela tá perseguindo o carro, mano. Acelera, tio. Errou, velho. Será que você selou alguma coisa com ela? Mano, não sei, mano. Tem que voltar pra resolver esse caso aí, pô. Não vai, não vai. Vai voltar, mano. Vamos parar aqui na frente aqui, mano. Qualquer coisa não é fácil libertar essa alma. Aqui aí, nesse cara. Posto aqui, mano. Aqui, bora, ó. Sim, vamos parar aqui no posto aqui. Aí, porque ela tá perturbada, mano. Devagar aí, para aí. Ai, mano. Carai. Mano, fica caraca, armado, velho. Mano. Desce armado. Mano, tá armado. O problema é que eu tô sem munição, galera. Olha o sangue dela, mano. Olha o sangue dela. Quê? Caraca, mano. Sangue dela, mano. Já pega um balde aí. Será que aqui nesse posto não tem balde não? Deve pra lavar ter, isso deve aí? Ter um balde aí. Mano, ela vai aqui perseguir gente... o cheiro do sangue dela, mano. Mano, então, vamos lavar esse carro, mano. Já. Vamos pegar algum, já vamos pegar um balde. Aí. Mano. Já vamos, vamos, vamos aqui geral, vem aqui geral, todo mundo junto. Vamos pegar um água aqui. Aqui, vamos ó, dentro da conveniência. Entra aqui, ó, nessa porta aqui, ó. É. Bora, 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 bora. Isso aí, vai. Bora voltar. Limparam o carro, mano. Pegou seu boné aí, Gaúcho? Tá limpo. Peguei, peguei, peguei. Limpou, limpou, deixa eu ver limpou, aqui. Limpou, limpou, vai limpou. O Drake dirigindo agora. Vai, vai, Drake. William monta aqui. Pode pá, vamos embora. Vamos montar aqui a cavalo agora. Vamos, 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 vamos. Vamos, vamos. Monta aí, monta aí. É. Tá todo mundo aí? Montou aí. Vai, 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 Drake. Puxa aí, Drake. Que isso, sentando no colo do outro aí? Eita, Drake. Eita, porra. Porra, é mano. Drake? Foi mal, tô... Tenta se fora de mira aí, tá muita neblina. Ô, louco. Pô, nós tem que ir atrás dos equipamentos lá, mano. Vamos matar o equipamento e vamos libertar essa alma da fazenda. Vai, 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 vai. Vamos, vou cortar aqui mesmo. Corta aí, mas vai, vai, acelera, mano. Antes, que foi muito desorganizado. Mano, hein? Mano, nós... Não, deu, não teve jeito, ele quase morreu por causa daquele trem lá. Mano, velho, ela tirou meu chapéu, mano, com a faca, mano. Ela tirou meu chapéu com a faca. Caraca, mano. Mano, é vida louca, mano, é vida louca, mano. Vamos, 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 vamos nessa, vamos nessa. Vamos nessa. Pô, velho, e o que aconteceu comigo lá, velho? Fui possuído, que merda aconteceu? Ah, mano, o que que deu com você lá, mano? Quebrou aqui, mano. Não tô enxergando nada. Eita, mano, tá escuro pra caramba, velho. Aí, vai, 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 acelera, mano. Bora, bora. Bora, bora, bora. Então, beleza, vamos lá. Beleza, beleza, beleza. Vamos na pousada lá, vamos na pousada, a gente vai pegar os equipamentos necessários pra gente... Daí nós voltamos lá. Esses equipamentos, a gente volta lá. Volta lá. Beleza. Pode beleza, beleza, vamos lá.